late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too evolved now. To disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, so baby, just go, go. Bom, amores, já passei pano, varri, vocês viram, né? E agora tá tudo limpinho. Coloquei o tapete de volta, ó. Coloquei um aqui na porta e o outro aqui. E ficou limpinho, gente. Tudo organizado. Aqui também nesse cantinho aqui, ó. Tudo limpinho. Aqui eu ainda não organizei. Preciso organizar ali os meus sapatos, né? Arrumar aquelas bolsas. E aqui tem algumas coisinhas também, mas eu vou organizar daqui a pouco. Mas o chão já tava limpinho, gente. Aqui em casa dá muita poeira mesmo. E aí, essa madrugada choveu. Aí suja tudo, ó. Minhas plantinhas tá aqui. Tá tudo sujo já. E eu tinha limpado. Tá um tempo bem chuvoso, ó. Mas é o bom que refresca, né, gente? Um pouquinho. Então é isso, tudo organizado. Amores, agora eu vou lavar essa loucinha. Tem bem pouquinho, que é a loucinha do café, né? Tem umas aqui para guardar. E aí, gente, vou lavar essa louça. Eu coloquei aqui um frango para descongelar e uma carnezinha de porco que eu vou fazer para mim comer. Meu irmão não pode comer, né, por conta da perna dele. Aí eu vou fazer só para mim e para ele eu vou fazer o frango, tá bom? Aí eu vou lavar essa loucinha, guardar isso aqui e eu vou mostrar para vocês também algumas coisinhas, gente, que eu comprei na rua para cozinha. Bom, amores, lá na rua eu fui na lojinha que eu comprei aqueles paninhos de microfibra, lembra? Eu fui lá nessa lojinha e aí eu aproveitei para comprar mais algumas coisinhas para cozinha, tá bom? E aí eu vou mostrar para vocês. Comprei mais um paninho de microfibra, aí dessa vez eu comprei um amarelinho, tá? No outro vídeo eu falei o preço, mas aí para quem não viu o outro vídeo, foi R$4,50. Aí comprei mais um amarelinho. Como eu falei pra vocês, gente, eu vou comprando aos poucos, tá? E aí eu comprei também esse paninho aqui, ó, que eu achei muito bonitinho pra forrar na mesa ou colocar no vidro do fogão. Ó, ele é assim, bem compridinho. Paguei, gente, bem baratinho, R$2,80. Vocês acreditam? Ó, R$2,80. Aí eu comprei esse daqui. E para combinar, eu comprei um puxador de saco, que ele puxa saco, sabe? Eu tenho um já, só que eu só tenho um. Às vezes eu coloco ele para lavar e aí eu fico sem. Então dá pra revezar, né, quando for lavar. Eu também achei bem baratinho, gente. Foi R$2,75. R$2,75. E ele é a mesma estampa, ó.
Que bonitinho. É a mesma estampa. E aí eu coloco um no fogão e outro com as sacolinhas aqui dentro. Se eu limpar a cozinha hoje e trocar lá, mostro pra vocês, tá bom? E comprei também, gente, mais dois paninhos de prato. Foi R$2,50 cada, que são esses daqui. Eu comprei eles liso, sem desenho, que é pra mim colocar a barrinha neles e o lacinho. Que eu acho que sem desenho fica bem mais bonitinho, sabe? Aí eu comprei dois também, cada um foi R$2,50, ó. Um dobradinho e outro aqui. E aí foi essas coisinhas que eu comprei lá na rua. Aí agora eu vou lavar aquela loucinha, vou fazer algumas coisinhas lá na cozinha. E aí vocês vão acompanhando comigo, tá bom? Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi. But your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah. Your silence speaks so loud. Já coloquei aqui, ó, coloquei no fogão e coloquei o outro aqui, ó, pra mudar um pouquinho. Eu gostei, gente, ficou bonitinho. Eu tava pensando em colocar aquele ali aqui no forninho, mas eu acho que aqui pertinho fica mais bonitinho. Depois, quando a gente terminar de usar o fogão, a gente fecha, né, e eu acho que fica mais bonitinho. Aí deixei aqui, gente, acho que ficou bom assim. Give you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We'll wait to evolve now. Bom, amores, já coloquei aqui o frango pra temperar, o peito de frango, tá? Eu gosto de colocar os temperinhos aqui na água mesmo, pra poder pegar bastante, gente, o tempero. E depois dessa água, eu congelo ela e faço alguns temperinhos, porque essa água, ela fica bem gostosa, bem temperada. E aí eu gosto de fazer assim. Já vou fechar aqui a panela. E aqui do ladinho eu tô fazendo já o arroz, ó. Tô fazendo o arroz. O feijão tá aqui, eu vou esquentar, eu tinha guardado na geladeira, é só esquentar, gente. A minha carne tá aqui, ó, eu tô deixando ela descongelar mais um pouquinho, porque o frango, quando a gente põe pra descongelar, na água mesmo, ele já descongela mais rápido, porque eu vou cozinhar, né? Já isso aqui, como eu vou fritar, eu vou deixar ele cozinhar mais um pouquinho. Isso aqui, gente, é bisteca de pernil, tá bom? Aí eu comprei só pra mim mesmo, depois eu vou temperar e fritar. E aqui, amores, ó, já lavei a louça, tudo limpinho. Tudo limpinho por aqui. Agora, amores, eu vou recolher essas roupas que tá aqui no varal, ó. Tem bastante roupa. Ficou uns 3 dias aqui, gente, porque não tava fazendo sol. Então tava demorando pra secar. Mas tem bastante roupa, ó. Todos os varais cheios. E aí agora eu vou recolher pra gente dobrar e guardar também. Um pouquinho mais tarde por aqui. E aí, gente, agora eu decidi fazer as bordinhas dos paninhos que eu comprei, ó. Mostrei pra vocês agora cedo esses dois que eu comprei, né? Que ele é liso, ele é sem nada, ó. É só o pano mesmo. E esse aqui que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas.
que é o outro paninho de prato. E aí, o que eu quero fazer? Eu quero pôr uma bordinha e eu vou ver se eu faço um lacinho nesses dois que é puro. E aí, tem bastante tempo que eu não uso minha máquina e agora eu decidi usar, gente. Aí, eu tenho aqui alguns tecidinhos. Eu tenho alguns paninhos aqui, ó. Alguns... Olha que bonitinho, gente, esse aqui, ó. Tenho aqui de sorvete, esse de galinha, tem esse camuflado aqui, tem de cupcake, tem de bolinha, tem aqui de flamingo, olha que lindo esse. Aí aqui tem esse aqui, ó, que é bem bonitinho também, tem esse daqui. E aí, gente, eu vou ver se eu consigo fazer a bordinha aqui neles, e aí eu vou gravando um pouquinho aí pra vocês acompanhar. Tá bom? Tem bastante tempo que eu não uso a minha máquina. E aí tem dias que é assim, gente, que sobra um tempinho, eu já corro pra poder fazer alguma coisinha. Se não é biscuit, é crochê. Se não é crochê, é costurar. Então bora lá. Eu vou deixar vocês acompanhando um pouquinho. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then. Depois. Bom, amores, terminei de fazer os paninhos e aí acabou que eu não gravei muito pra vocês, gente, senão ia ficar muito longo o vídeo. E aí, olha que coisa mais fofa, gente, que lindo que ficou. Aí coloquei esse aqui com uma melancia e eu tô pensando se eu faço um lacinho pra pôr aqui em cima ou não. Mas aí se eu for fazer, quando eu for colocar num fogão, vocês vão ver. Agora eu vou limpar, vou colocar ele pra lavar, vou colocar de molho, porque veio com essa manchinha aqui, ó. Que deve ser alguma sujeirinha, mas aí eu vou colocar de molho. Então esse ficou assim, ficou bem bonitinho. Olha esse, gente, que coisa mais linda também. Eu amei, eu tive que remendar um pedaço do tecido, porque ele era só desse tamanho aqui, ó. E aí eu tive que fazer uma emendinha aqui, mas quase nem dá pra perceber, gente. Ou qualquer coisa, depois eu ponho um lacinho em cima também, ou coloco aqui, eu tô vendo o que que eu faço, mas eu achei que ficou muito fofo. E esse daqui, então, nem se fala, gente. Olha como que combinou. Eu quis colocar esse vermelhinho, tipo A, porque eu achei que combinou com o lacinho da tartaruga, ó. Que lindo que ficou. Eu amei. Esse daqui eu já lavei ele, tá limpinho. Vou até tirar daqui de cima do outro. Esse aqui, ele tá limpinho, lavadinho. Eu achei que ficou muito fofo, gente. E esses dois aqui eu vou colocar pra lavar também. Mas eu amei. Me conta aqui se vocês gostaram. Ficou muito lindo, olha. Amei mesmo. Já tenho agora 3 paninhos de prato pra poder usar, gente. Deixa aqui nos comentários pra eu saber se vocês gostaram. Bom, meus amores, mais tarde por aqui, já está a noite, na verdade. E aí, gente, eu dei uma arrumada aqui, vou virar pra mostrar pra vocês. E agora eu decidi organizar essa arara. Não sei se eu vou organizar em cima, eu acho que só a parte de baixo mesmo, onde tá os meus sapatos, minhas melissa. E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Porque tá me dando agonia, gente, aquela bagunça ali. Então vamos ver se a gente consegue organizar e deixar mais bonitinho. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Taking on water, yeah, we're sinking now.
You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Bom, meus amores, organizei aqui. Acho que ficou do mesmo jeito, né, gente? Não dá pra fazer muita coisa, não. Organizei aqui as caixas. Fica feio. Não fica bonito, gente. Vou ser bem sincera. Eu não gosto de ficar deixando caixa assim visível. E já tô enjoada também de ver roupa assim visível. Mas, como eu não comprei guarda-roupa e eu não pretendo comprar, porque eu tenho outros planos, então... Por isso que vai ficar assim por enquanto, já aguentei até hoje, então vou aguentar mais um pouquinho. E pelo menos ficou mais organizadinho, né? Coloquei os sapatos que estavam ali embaixo dentro da caixinha, e aqui fica visível porque eu consigo ver e aí eu consigo usar também, né? Porque se fica guardado dentro do baú da cama, gente, eu não lembro de usar. Por isso que é melhor deixar aqui. Aqui na cômoda já arrumei, tirei tudo que tava aqui em cima. E tá bem organizadinho, gente. Ficou assim, então. Pelo menos tá menos bagunça, né? Bom, meus amores, então eu vou aproveitar e vou finalizar o vídeo aqui com vocês, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí do meu dia, tá bom? Se você gostou, deixa seu like aqui pra ajudar a amiga, sua curtidinha ajuda bastante na divulgação do canal, tá bom? Se você é novo ou nova por aqui e tá chegando agora, seja muito bem-vindo, é uma honra e um prazer ter vocês aqui também. Se você não me segue lá no Instagram, eu vou deixar passando aqui na telinha, pra caso você não me segue, me seguir lá que eu sempre estou por lá, meus amores. Beijo enorme, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go.